Oxe, eu loguei no DayZ, tem cara pelado aqui também. Parecendo o Lula e a Janja só de avião. Vou desligar essa live, não dá dinheiro mesmo. Deixa eu ver onde eu vou cair pra morrer aqui. Carrega aí que sou ruim, mano. E morre. Perdei o telhado. Você vem pra caramba. Já gastar o kit na minha cagada. Ah, uma casinha, essa tá boa. Já? Se tiver marca aí, não tô vendo nada. Se tiver uma mira aí também. Como é que alterna a mira da arma? É boa aqui, hein, essa porra. Tomei bala, hein? Não sei de quem. Pautorando lá fora eu que não tinha. Caralho, dentro dessa casa também tem. Tá, chega de lutear. Tomou? São dois. Ah, pode ser. Tá aqui. Tá pro lado. Estão por fora, eu acho. Okay, um. Ele não com nada, tá louco? Não, foi o que deu jeito. Ah, deu assistência, boa. Eu acho que só esse aí saiu. Não, tem mais um aqui, ó, correndo. Tá cá, ó. Ele subiu, pegou negativo? Jogou mesmo. Tô rushando lá. Se tiver visão, dá um cover. Derrubei. Boa. Solo? Tá, o gás. Provavelmente deve ser bom. Eita, agora corre. Agora bate, cara. Como é que sabe se é bot ou não? Pelo estilo, pô. Play eu não fico explorando tanto assim não. E o nome também. Ah, entendi. Se não me engano, o... bot não tem tag de clã e não tem... pô, eu acho que ele não tem esse caractere especial, tá ligado? Ah, saquei. É o energético que faz a vida ficar full, né? Ah, aqui deu na certo. Frente. Pô, já pedi isso no outro vídeo. Cuidado! Não, não pode ficar do mesmo lado do carro não, o tiro pega, pô. Tem medkit kit aí pra se levantar? Tomei. Do 70. NE70. De visual, ping. Era bot. Morreu boa, já. Boa. Tem um ali, ó, no meu ping, correndo. Tá muito longe, não vale a pena não. Esse pá, acho que é esse que eu pinguei que me atirou, mano. Ele correu lá pro povo. Ah, ele tô vendo, ele vai pro pau de tudo, mano. Ele tem kit aqui, ó. Eu tô de boa. Vai nesse pau de vai nesse. Tem cara costa aqui, ó, no W. Eu não sei se era atrás da pé. Ah, aqui, ó. É, esse mesmo. Ah, tem outro lá. O que eu vi era esse aqui, ali. Ó. Não pode ficar muito aberto aqui não, intimidade. Pera aí só um minuto, deixa eu ver o que meu filho quer falar aqui. Pronto, voltei. Aí? Tô indo aí. Em cima, ó. Viu, tá em cima. Tá boa. Tô subindo aí. Peraí, só deixa eu abrir a porta pra minha mulher aqui. Pera aí, mais uma pausa aí, agora vai ser útil. Minha mulher brigando comigo, eu tentando me defender. Pronto, tudo na paz. Se liga, vem pra cá, me acompanha. Vocês estão com o perigo, tem a porra toda? Não entendi muito bem, mas vou falar que sim. Eu tenho. Bom, vem pra cá. Eu tô com 2 kits e 14 bandagens. É pouco, mas vem. Viu alguém? Smoke no chão. Deixa eu ver se eu tenho smoke aqui. Tá lá, pra lá, ó. Não tem smoke. Tá ali, ó. Pegou direitinho ali pra negativo. Achei que ele tava na trás da arma. Bom, pode ser também. Ah, tá com alguém ele, tá solo não. Tá vendo alguém? Ou é bot? Porra, 50 tiros não morre? O cara sumiu pra cá. Não, daqui já caiu já. Marcou pra mim que ele caiu. Só que ele tava com alguém. Boa. Tá lá naquela pedra lá. Deitou ele já, né? Não, tá lá. Boa.
Tudo mais. Bora jogar outra, porque essa eu não fiz nenhum short pra aparecer pro. Olá, olá, olá. Humanito. Olá. Vendo se não tá travando, porque meu PC tá em DF. Bora ver onde eu vou morrer. Aqui no azul aqui. Eu só testando a arma aqui. Oi, tá conseguindo me ouvir? Agora sim. É porque eu tô testando um novo fone aqui, tá ligado? Tô ouvindo agora, mano. Beleza. Nossa, e foi, manito. Acá, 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 comigo. Ah, agora ele quer ajuda, né? Um pouco longe, mano. Tamo tentando chegar aí. Disparando. Pega a cover aí. Aonde? Jogar fumaça, vejo os pró fazendo isso. Eu vou restar o mano ali. Dá cover, deixa que eu resto. Já tô aqui já. Ah, já tô. Em marcação, tá? Beleza. Miado, mais ou menos, né? Que kill mais feio. Ali. Ai caramba, o posto explodiu. Tem uma moto aqui. Atrás de nós. Carro. O que que eu tô fazendo? Ah. Finalizou outro? Finalizou? Finaliza. O meu sim. Aqui, ó, na pedra. Meu ping. Tá atrás da pedra lá. Finalizou agora. Acho que ele saiu da pedra. Aqui ó, tá aqui ó, na esquerda. Meu ping. Cara, o que que eu fiz? Porque eu joguei essa panela. Só tem um? Não sei, só vi um. Tá dentro da casa? Topo ele tá. Matei. Boa. Tô ressando. Ah, tô sem vida. Peguei no mano aqui. Quem tá de carro, vocês? Eu. Querem carona? Eu pego vocês aí. Vou matar todo mundo desse carro. Dois caras aqui, ó. Mano, o que que esse cara fez? Mano, por que que o verde me atropelou, velho? Isso aqui parece muito desvio, os próprios amigos de mata. Pronto, tá no P1, vai matar nós tudo agora. Let's go. Go. Cara, eu vi esses artefatos e achei que era minha placa NDA. O cara foi expulso do jogo aí, da partida. De carro marcado pela casa lá, ó. Tá pra direita na árvore. Ele correu pra casa lá, ele caiu. Na casa ali, ele entrou. Do ping azul. Lá vem carro, tá? Tá vindo carro aqui na 160. Tá aqui, ó. O cara aqui, ó. Foi pra negativa. Tá aqui, ó. Avançou pra esquerda. Acertei uma. Uma nele. Tá aqui, ó. Na árvore. Deu uma nele, tá? Derrubei. Parecia que tinha alguém comigo aqui. Aí, morreu.
Cara aqui na árvore aqui, ó, marcado. Dei uma na perna. Ping azul? É. Mas por que eu vivo tentando jogar as coisas nesse jogo? É bot. Mata ele, que bot, esse bot tão bom agora, viu? Levantou, eu acho. Ou sumiu? Eu tava vendo atrás da árvore ali e sumiu, parece. Sei lá o que deu. Não, morreu, morreu, morreu. Dois, morreu. Finalizei, dois. Ali no teu ping? Já foi, no dois lá, no dois já matei. Tá um pouco separado, parece. Eu tô mais ou menos perto na casa aqui. Vem pra cima da casa. Ah, tô te vendo aí. Obrigado. Sobe em cima do ônibusinho azul aqui e vem pra cima. Tá, tem 5 vivos, tá? Nós estamos bem na 6. Ué, como é que você fez pra subir? Vai um pouquinho pra trás do ônibus, dá uma corrida e sobe. Subi, deu certo. Obrigado. Era amigo. 255, cara. Ali, ó, meu ping. Correndo ali, ó. Correndo. Aham. Uhum. Tá pra esquerda meu ping já. Full esquerdo. Toma uma, nocauteei. Boa. Tá nocado lá ainda. Tá atrás da árvore lá. Acho que ele vai com um amigo dele. Boa, morreu. Cara aqui, tá? Cara aqui no NE. Não vejo. Também não, tô escutando. 255 eu também. Eu escutei. Tomou uma? 255? Aham, uhum. É, 150. Morreu pros gás, ele vai morrer pro gás. Boa. Tomei aqui da esquerda. Boa, GG. Ah, era o mano atirando ali. GG, meu. Boa, galera.